Olá pessoal, tudo bem? Sou eu, Ana da Costa. Gente, hoje eu vou no mercado, vou sair agora, vou no mercado, porque vamos fazer o desafio das marmitas da semana com 50 reais. Então vamos ver que a gente consegue nisso. Eu já tenho até meu cardápio, que depois eu vou passar para vocês, tá? Então quero ver o que é que eu faço. São só mais assim os insumos principais, tipo proteína e os legumes que nós vamos preparar nesse cardápio. Porque temperinho seco, azeite, já tenho feijão cozido, tenho arroz, que eu vou fazer arroz integral, então não tem necessidade de eu colocar nesse desafio. É mais a proteína e os acompanhamentos, tá? Que eu quero ver o que que eu consigo com 50 reais para fazer as marmitas da semana, porque, gente, eu estou zerada aqui em casa, trabalhando todo dia. Não tem como eu ficar, chegar tarde da noite e daí pensar em fazer alguma coisa para comer. Muitas vezes eu até levo alguma coisa que eu fiz assim rapidinho, acabo nem comendo porque eu não tô comendo, aí eu acabo não comendo direito, tá? Então vamos ao mercado comigo, tá bom? Eu vou no mercado, tá? Depois eu vou voltar e vou no sacolão, porque o sacolão, o hortifruti lá do mercado, eu acho ele meio carinho, sabe? Então hoje a gente tem que economizar para que fique tudo que eu quero fazer, que fique dentro desse desafio de 50 reais. Ah, lembrando, eu vou lá também, porque aqui eu não estou encontrando um dos itens que eu quero para esse cardápio. Não encontro aqui nos mercados aqui do lado de casa, então eu vou lá. Aí vamos comigo nessa, que eu vou levar vocês comigo. Vamos lá. E eu sou Ana da Costa, sou cozinheira em domicílio, que eu vou estar cozinhando em domicílio essas marmitas aqui para nós. E espero que vocês gostem. Façam e comentem aí. Vamos já para a tada. Vamos lá, gente, ao mercado. Nosso desafio de 50 reais. Gente, primeiro eu vou comer, eu tô aqui na praça de alimentação pobre, vou comer alguma coisa que eu tô morrendo de fome, viu? Gente, eu tô comendo aqui, mas é muita abelha, ó, tô com caldo de cana aqui, é muita abelha, gente, tô comendo, mas não pagou. Ó. Gente, problema aqui no açaí, que os carrinhos são tudo assim, ó, imenso. Então vamos lá, gente. Não esquece que é desafio com 50 reais, viu? Boa tarde. Põe um pouquinho na minha mão, filha. Obrigada. Gente, vamos agora. Vamos onde me interessa. Que é na parte do arroz. Do arroz não, gente. Do integral. Macarrão. Bateu. O povo não sabe andar não, gente. Olha, aqui tem meu tixão, ó. Se eu soubesse que eu ia sair na rua antes de lavar roupa. Oi, amore. Teria deixado pra... Gente, eu sou aquela, eu sou muito chata pra
para essas coisas, viu? Será que aqui tem? Pipoca, farináceo. Não, não é nesse setor aqui, não. Eu vim no atacadista. Cheguei, gente. Vamos ver se eu encontro um integral. Macarrão integral. Eu queria encontrar um carrinho menor. Gente, eu acho que não vai ter aqui, gente. Não, tem que ser farinha integral, não zero glúten. É integral, mas é zero glúten. É, não é com farinha de... Nossa, é com farinha normal de trigo, é, com glúten. Aqui, ó. Tem, ó. Ai, gente. Achei, pessoal, graças a Deus. Olha aqui, ó. Obrigado, meninos. Tá. Não, deixa eu mudar isso aqui. Pessoal, encontrei. Nem sei que marca é essa, viu? Vou tentar... Quanto que tá? Olha, gente. R$2,99. Só vou levar só um pacote, gente. Porque é aquilo, né? Tem que ficar dentro do... dos 20 reais. Eu não gostei muito, não, viu? Essa macara eu não conheço. Mas essa aqui, gente, o nosso desafio. Tá R$2,99, ó. Aqui é no cartão. Então, varejo é R$2,99. Vamos levar ele. Gente, eu vou pegar molho. Tem a Quero ali, acho que eu gosto, a Quero até melhor. Vou levar dois molhos, tá saindo R$1,39 cada. Eu vou pegar a agenda agora, gente, pra mim começar a fazer a continha aqui. Olha, pessoal, tá em conta, 1 quilo, ó. Um litro, 1 quilo. Nossa, R$8,99. Eu não uso muito. Pessoal, eu vou ver os valores. Vou ver os legumes aqui, gente. É pouco legumes. Olha, tudo pouquinho, ó. Uma berinjela, uma abobrinha, cenoura. Vou levar duas. Então eu vou escolher aqui, tá bom? Eu tô achando caro. Olha o preço da cenoura, R$8,90. Nem tá bonita, ó. Gente, eu não vou levar daqui, não. Vamos ali na geladeira, que eu vou ver as coisas da geladeira. Tá muito feio. Ó, pessoal. Tem essa sobrecoxa aqui. Tá congelada, mas tá R$12,90. Acho que eu vou levar ela, porque deve ter... as quatro que eu quero. R$12,90. Aqui, gente, eu me lembrei que aqui não tem carne moída. Tem aqueles pacotes, sabe, estranhos, fechados. Ó, pessoal, as carnes são assim, ó. Não sei se tem carne moída. Só pedaço assim, sabe? Olha, gente, tem carne moída. E tem resfriado. Também, gente, já tem anos que eu venho aqui, né? Carne moída dianteira do chefe. É o mesmo que tem lá no Extra. Então, vou levar também, ó. Pronto, gente. O meu desafio, gente, tá o macarrão. A carne moída. O frango e o molho. Ó. Aqui eu vou deixar para comprar tudo no sacolão lá perto de casa. Vamos pro caixa agora, porque eu não tenho paciência, não, gente, de ficar nesse supermercado carregando esse carrinho desse tamanhozão, esse povo tudo nos atropelando. Vamos embora pro caixa. Gente, eu encontrei algumas embalagens aqui. Nossa, mas é um absurdo, ó.
49, tamanho 750 ml. Vou ver se eu encontro de 500 ml, mas pelo jeito não tem não, viu? Só tem de 1.500, 750 ml pra cima. Então vou ter que comprar lá. Ó, só tem 750, mil, mil e pouco. Mas tá salgadinho aqui o valor. Nossa. Ó, pessoal, vou passar aqui. Vamos ver quanto que vai ficar, tá? Bom, menos mal, pelo menos encontrei, que eu tô com vontade de comer. Sobrecoxa e a carne moída. Gente, deu 35 já aqui. Bom, pessoal, 35 aqui. Então, ou seja, eu tenho 15 reais para comprar os legumes. Vamos ver? Dando adeus às guloseimas, ó. Sorvetinho, tá muito calor, gente. Gente, entrei no sacolão. Vou pegar um pimentão. Pimentão tá R$ 9,90 o quilo. Eu vou levar um, gente, pra dar um sabor na... O vermelho, eu até gostaria de pegar o vermelho. Peraí. Eu vou pegar esse vermelho aqui com verde. Lá no caixa eu vejo quanto que vai dar. Ó, gente, eu cheguei no sacolão, olha. Esse é o coleguinho que trabalha aqui no sacolão. Gente, eu vou levar essa cebola aqui, só uma cenoura, aliás, cenoura, gente, cenoura. Ela tá grandona, tão bonita, ó. Eu tinha colocado duas ou três, né, mas, ó, uma já dá, gente. Gente, eu vou ver a abóbora agora, é a abobrinha. Tá muito caro assim, eu vou ver se eu pego de uma. Ui. Ó, gente. Tem abobrinha aqui. Como nunca tem a que eu gosto, eu sempre procuro levar assim, ó. A casca mais verdinha, sabe? Aí eu vou levar essa abobrinha. Gente, olha as abóboras, ó. Essa daqui tá R$ 2,97. Vou levar essa. Aqui tá berinjela. Como eu não sou muito fã, né, de berinjela, vou procurar. Mas eu gosto dela assada, engraçada, né? Acho que eu vou levar essa daqui. Ó, levar essa, tá bonita, ó, sem buraco, firme. Ó, gente, peguei a berinjela, abobrinha, cenoura, pedaço de abóbora, pimentão, agora falta cebolalha, coentro e salsa. Vamos lá. Ó, tá lá no canto, ó. Aqui, ó. Olha que lindo aqui, gente. Dia de sábado é assim, ó. Bastante coisa. E a parte da... Eu já mostrei aqui pra vocês. Cebola tá R$ 4,99, gente. Eu vou levar umas duas. Ai, meu Deus, será que vai dar, gente? Gente, eu vou optar pra levar só o coentro, tá? Eu não vou levar salsinha, não. O coentro nem tá bonito assim. Não sei por quê. Não tá bonito o coentro hoje. A cebolinha dele não tá bonita.
Nossa, tá bonito não. Bom, peguei um aqui. Então a salsinha, o coentro, gente, tá R$5. Nossa, não, gente, não vou levar coentro, não. Vou levar a salsinha, que tá R$3. Coentro tá feio, ainda R$5, vou levar a salsinha. Coentro R$5 e feio. Ó, vou pegar uma... O alho tá R$29,99. Vou pegar uma cabeça só, gente. Ó, gente, é esse que é o alho roxo que eu falo pra vocês, ó. Tá? Como é que eles são bonitos, ó. Gente, vamos pro caixa agora e pedir a Deus que dê pra ficar dentro dos R$14, tá? Vamos ver o que a gente faz com isso. Filha, é o seguinte. Isso aqui tem que ficar em R$14. Tá? Eu quero que você... porque senão eu vou ter que voltar lá e pensar nos menores que ficam. Quanto fica isso? Mas só que, vamos ver só os valores agora. R$3? Ah, tá. Vai dar R$3,74. E esse pimentão aqui? É o vermelho, tá? Quando eu fazer a notinha da Ursula Bom, eu vou colocar mais nada, né? Vai dar R$2,43. E esse aqui, More? R$1,26. E 2,93? Tá. E esse aqui? Gente, eu tô vendo pra ver se vai dar pra... 3,18. Será que vai dar? E essa abóbora? Quase 14. É a mais pesada até agora. E esse aqui? R$2,44. Mas será que vai dar? E esse alho? Gente, eu vou ter que diminuir na cebola, porque... E não vou levar nem a salsinha, nem a abobrinha. Deu R$14,22. Gente, ó, deu R$14,22. Eu tirei uma cebola e deixei isso aqui. Deixa aqui que eu vou levar lá de novo, filha. Gente, olha essa Beatriz que tá passando. Ela fez aqui, tentou fazer milagre junto comigo, né, Beatriz? E ela vai ver o nosso canal pra ver quanto fica. Gente, ó. R$14,22. Vou ter que levar isso aqui de volta que sobrou. Não, não precisa não, More. E é isso aí. Bia, obrigada, tá? Eu vou colocar tudo aqui de novo e entrar lá só pra me levar essas coisas lá no lugar. Eu levo. Você leva, More? Não vai te coisar, não? Então tá bom. Gente, eu vim aqui na casa de doce comprar as embalagens. Ó, tem as embalagens pra festa. 500ml. Tá R$20. Ah, 750. Olha essa diferença. Ó, 750ml tá R$33,60 aqui. Lá tá R$40. E tá mais em conta. Eu vou levar pra mim essa daqui. Que eu vou usar lá no desafio das marmitas da semana. Então essa daqui, ó, tá R$11,85. Ah, ali tem mais baratinha. Vou ver ali. A de R$10. Não sei por que essa daqui tá... Que é 400ml, tá R$11,85. E lá 500ml tá R$10. Não sei por que, mas... Oi, gente. Tudo bem? Gente, acabei de chegar. São exatamente agora. Eu cheguei, tomei um banho e vim aqui falar com vocês
São 3h15, tá? 3h15, eu tenho uma consultoria agora às 4 horas da tarde. Tô muito cansada. Como eu comi aquele lanchinho lá no açaí, eu não estou com fome. E então vamos ver aqui o que deu para me comprar com R$50 e ver se eu fiquei dentro do desafio de R$50 para preparar marmita para semana, gente. Então vou virar a câmera aqui, vou mostrar para vocês, tá? Bom, pessoal, antes de tudo, eu sei que vai ter neguinho que vai me criticar porque é molho pronto. Eu não vejo problema. Eu gosto de fazer molho de tomate fresco, gosto, mas é só com uma preparação, uma pouca preparação. Será metade dessa carne aqui que eu quero comer. Tô com vontade de comer molho a esse parafuso integral a bolonhesa. Então, gente, olha só, comprei no açaí a carne moída, né? A sobrecoxa, o macarrão parafuso, quase que eu não encontro. Tinha lá sem glúten também, mas eu queria o integral. Comprei os dois molhos de tomate. Pode ser que eu só use um, ainda vou ver aqui. Comprei um pedaço de abóbora no sacolão, uma cebola, um pimentão, uma cabeça de alho, tá bom? Uma cenoura e uma berinjela. Não deu aqui para me comprar, é o que estava aqui na minha listinha. A abobrinha, o que faltou no sacolão foi a abobrinha, o coentro e a salsa. Tudo bem. Abobrinha eu não sou muito fã, então, quando é legume assado, gente, até como, porque vocês sabem que sou meia chata, né, para legume, não sou meia chata para berinjela. Mas assadinho, misturado com os outros sabores, vai ter o alecrim, o azeite, eu até como. Mas eu até prefiro a berinjela à abobrinha no assado. E não deu, né, gente? Eu queria ter pego aquele outro pimentão, mas não dava. Então eu trouxe esse. A cenoura tá bem grandona, gente. Olha só. Tá bem grandona, então eu comprei. Aí a cabeça de alho eu precisava. Não tem como ficar sem cabeça, sem alho. A cebola é mais pro assado também, porque eu tenho um pedacinho ali. Então posso usar pros outros preparos, tá? Então é isso, gente. Qual vai ser meu cardápio, tá? Eu tô aqui, ó, fiz meu cardápiozinho. Eu pretendo fazer carne moída, mais legumes assado, arroz e feijão, que eu já tenho em casa. Vou fazer também frango assado, que é essa sobrecoxa aqui assada com legumes assado, mais arroz e feijão, tá? E a outra marmita será o parafuso, né? Macarrão parafuso à bolonhesa. Então, disso aqui, gente, mais o arroz e feijão que eu já tenho em casa, um pouquinho de... É uma xícara de arroz integral e já tenho feijão cozido, é o que eu quero aproveitar. Então, com isso, eu quero ver quantas marmitinhas vai dar para me fazer nessa variação de preparos aqui, que vai ser os legumes assados, com frango, com a sobrecoxa assada. Mas, gente, peraí. Não, tem outro preparo aqui. Essa carne moída, tem uma carne moída que é refogadinha, essa daqui. Carne moída com legumes assados, arroz e feijão. Então, uma parte dela eu vou refogar ela toda. Aí, depois que eu vou tirar o molho, para preparar o molho à bolonhesa, e ver quanto que vai ficar, para ver quanto, acho que pelo menos vou tentar fazer umas duas marmitinhas de parafuso à bolonhesa, tá? Aí é o que vai constar no nosso cardápio, gente. É claro que lá no açaí eu comprei outras coisinhas aqui pro meu dia a dia, como iogurte, requeijão, algumas coisinhas que eu tava precisando, coisinha mínima assim. Comprei leite, mas o nosso desafio, tá? Agora vamos ver o valor total, gente. Espera aí. Gente, acabei de fazer a conta aqui. No mercado, vocês viram que eu mostrei, ficou R$35,67. No sacolão ficou R$14,22. Ou seja, ficou R$49. Aqui, ó. R$49. Gente, ficou R$49. E 89 toda a nossa comprinha. Ou seja, estou dentro do desafio, tá? Agora, claro, não deu
tinha que ficar dentro do desafio. Eu tinha que comprar, tá bom? É, o que desse com os 50 reais. A prioridade era eu comprar as proteínas, que eu queria comprar dois tipos de proteína. Se eu optasse por comprar talvez somente um tipo de proteína, daria para comprar até outras coisinhas. Eu compraria, tentaria ficar, né, na carne moída. Carne moída, mas ficaria a mesma coisa, gente. Mas o frango e a carne moída tá quase no mesmo preço. Então, gente, bati, assim, o desafio de ficar dentro dos 50 reais, mesmo eu tendo não podido comprar a abobrinha nem a salsinha. A salsinha eu tenho, lembrei que eu tenho aquele potinho que tem um pouquinho de salsinha e cebolinha congelado. Então eu posso usar na carne moída, porque é só onde eu vou usar mesmo, na carne moída, né? Então é o que eu vou usar. Bom, gente, então agora eu vou dar uma descansada, vou tomar aqui um dipirona e ver se eu consigo, pelo menos uns 15 minutinhos, 20, ficar deitada ali para esperar dar o tempo de eu poder chamar a Madalena para consultoria, tá bom? Um beijo para vocês, aí eu venho, volto aqui no próximo vídeo, tá? Porque eu vou encerrar esse vídeo agora para depois não ficar tão estendido, que eu quero passar passo a passo para vocês, tá bom? Aí eu volto no próximo vídeo mostrando as marmitinhas, preparando as marmitinhas para vocês, tá bom? Um beijo! Ah, gente, mais uma vez, obrigadão, obrigadão pelos 100 mil inscritos. Um beijo no coração de cada um de vocês, tá? Que Deus continue abençoando a vida, a família de vocês, o negócio de vocês, que venham prosperar, tá bom? Junto, olha aí, ó, somos mais fortes. Então, muito obrigada, meus amores, muito obrigada mesmo, tá? E vamos ver como é que fica, né? Teve muita gente que achou a ideia do encontrão bem legal. Então, Deus querendo, preparando tudo, a gente vai se encontrar, mulherada aqui de São Paulo, tá? Então, a gente, vamos ver como é que fica a situação aí, né? Da saúde, da pandemia, aí vamos ver como é que fica, para que a gente possa vir se encontrar, passar um tempinho juntas, trocando as ideias, trocando receita. Eita, nós, tá bom? Um beijo, meus amores. Obrigada para vocês, novos inscritos que estão chegando aqui no canal, as meninas que estão comigo há muito tempo. Gente, eu não vou citar nome de nenhumas, porque vocês são demais. Eu vou respondendo aos pouquinhos, porque vocês sabem que foi corrido, semana que vem também vai ser mais corrida ainda, mas aos pouquinhos eu vou respondendo, mandando um coraçãozinho pra vocês, tá? Um beijo, amores! E não esqueçam, gente, meu e-mail fica aí abaixo do vídeo, quem quiser uma consultoria comigo sobre o trabalho de cozinheiro em domicílio, quem quiser mais informações sobre o trabalho de cozinheiro, manda e-mail pra mim, tá? Beijo, fiquem com Deus, até a próxima! Ah! Até o vídeo, né, da comidinha, né?